toda pessoa espiritual pode responder como Jung. Ele não precisa crer em Deus, porque Deus é objeto de uma experiência. Como dizia Pascal, crer não é pensar Deus. Crer é sentir Deus. E sentir Deus é uma experiência globalizante. E tão profunda que você não pode negá-la sem negar-se a si mesmo. Então eu creio que Jung foi profundamente verdadeiro e ele revela a verdade que todo místico, toda pessoa profundamente religiosa pode testemunhar. Eu não preciso crer em Deus. Eu sei que ele pertence ao meu universo, o experimento. Mas também pode dizer como lá nos Evangelhos, eu creio nesse sentido, acolho essa realidade, mas aumenta a minha fé, isto é, me abra mais esse espaço, para que Deus tenha mais lugar e mais presença dentro do ser humano.